Alô? Alô, Jovem Pan? Sim, senhora, quem é? Alô? É Sandra Moraes, com quem eu falo? Você está falando com Duílio. Duílio. Exatamente. O Emílio? Eu mesmo também. Pode ser o nome que você quiser. Eu estou conseguindo falar, Emílio. Está conseguindo, sim. Ai, eu... Graças a Deus, eu toda vez tento, eu não tinha coragem, preciso que você me ajude num favor enorme, Emílio. Agora vem. Confiar em você, pode ser? Não, nós estamos no ar. Eu queria dizer a primeira coisa. Deu medo. Mas eu preciso muito da sua ajuda. Da minha ajuda? Olha, se for algo, se não for uma meu nome é Sandra Moraes. Tá? Eu tenho 58 anos e sou viúva. E eu gravo todos os programas de vocês, de rádio. Muito obrigado. Adoro. Mas tem uma coisa em especial que eu iria te pedir, posso? Pode pedir. Opa, pode Eu acabei de voltar de Miami, de Palm Beach. Resolvi beber a vergonha e ainda consegui ligar. Meu marido faleceu há 5 anos, era um empresário muito bem, me deixou muito bem, mas eu tenho uma obsessão por uma pessoa que trabalha aí com você. Marcos, você voltou de Miami? Eu queria falar com Bola. A minha cidade, Bola! Olha, isso a idade é compatível. Isso é muito fácil. Sabe por quê? Eu já passei um monte de coisa na vida, tenho dinheiro, viajo, já frequentei todas as coisas, mas assim, cada vez que eu vejo o Bola na televisão, eu entro em orgasmo, realmente. E eu acho que a gente já tem idade de dizer, e eu perdi, bom, tô me expondo, mas assim, o Bola tá com uma menina que tem idade quase de filhas minhas. E eu queria fazer uma proposta para ele. Eu sou muito rica. E pela paixão que eu tenho, eu já paguei para sair com rapazes, ter companhia, tudo, mas... Sua louca! Não tem problema nenhum mais de dinheiro. Eu poderia mandar, assim, aonde eu moro, quem eu sou, quais as empresas, tudo, mas assim... Ele não teria mais problemas de dinheiro. Já não tem. Ele é uma pessoa educada, sexy. Obrigado, obrigado. Peraí, é a opinião das pessoas. Obrigado. É a opinião, é a opinião dela. Deixa ela dar opinião. Vocês estão chicoteando. Cada um olha aquilo que é melhor pra si. É verdade. Você tem fantasia não, com ele? Eu quero saber o seguinte. Pois não. Você tem 58 anos. Exato. Mas... 58 anos, muito bem preparada, tenho personal. Não, eu não tenho. Não, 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 a sua voz é bonita. Eu também tenho papel de higiene. Ela se cuida. Um pouco, acho que com a idade dele também, eu estou preparada com dinheiro. Não são que nem essas meninas que vão ficar atrás do sucesso dele, do dinheiro dele, você entendeu? É diferente. Se ele até quiser continuar namorando com a menina, não tem problema. Uma mulher bem resolvida, claro, até pra estar ligando e estar me expondo desse jeito. Não, e é uma delícia ser coroa, obrigada. Eu adorei a vovó Naná. Coroa, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Você quando passa na rua... o carioca, tudo bem? Oi, carioca, tudo bom? Tudo bom, tudo bom, coroa. É o seguinte, coroinha. Coroana, isso que eu queria saber. Quando você passa na rua, a rapaziada faz fio-fio, fala gostosa e tal. Quando eu vou pra Marrakech, eles têm uma maneira de chamar, em francês, que se fala legazelle. É mesmo? Eu poderia ir com Bola pra Marrakech. Aí a Chagazela e o elefante. Um urbano, que a minha casa tem tudo, um spa. Não, e é sério. E o que mais te atrai no Bola? Conseguir falar aí é muito difícil. Não, mas olha, deixa eu falar, sério. Tem como mandar uma foto? Quem te atrai mais no Bola? Manda pro minha casa, minha. Tudo.
conta bancária. Peraí, deixa eu falar uma coisa pra você. Peraí, calma. Só um segundo. Só um segundo, eu posso falar? Uma coisa. Ah, eu posso falar de você. Eu liguei pra pedir um favor pra falar com o Bola. Exatamente. Eles não estão entendendo. Ela ligou pra cá. Pediu, Emílio, você faz um favor. Mas eu não tenho approach. Vocês estão se metendo num negócio que não tem. Pra variar, né? Não tem nada o que falar. Entrou lá hoje, é caríssimo. Porque assim, o Bola é uma bobagem ele estar com essa garotinha. Peraí, calma, também aí é uma opinião do meu. Peraí, calma, peraí, Bola. Ela não chorou, mas não é assim, já ela. Desculpa, eu não lembro o seu nome. Sandra Moraes. Sandra. O couro vai comer. Sandra, é o seguinte. Pois é. Bola. Eu gostaria de te apresentar, ela ligou aqui na rádio. Pois não. A Sandra, quer conversar com ela? Podemos conversar, lógico. Então acabou. É isso, assim, sem problema. Você não tem que, você não tem que ficar se metendo. É o romance dele. Olha só, calma. Vamos mandar pro dia. Que meu romance, que meu romance. Super nervosa. Deixa ela falar com Bola. Deixa ela falar. Silêncio, agora todo mundo. Passa, um, dois, três, deixa a boca. Bola. Fala, dona Sandra. Ai, dona não. Desculpa, é jeito de falar. É, porque assim, dona já fica meio... Não, não, é brincadeira, pode falar. Sabe? Não, é assim, eu, desde que eu fiquei viúva, eu já assisti o programa, e eu vejo quando você faz aquela cinco passos, e quando eu te vejo, eu fico realmente assim, extasiada. A gente já tem idade, apesar do programa de vocês ser super aberto, eu realmente entro em orgasmo. Eu vi meu marido, já foi, e agora eu gostaria de ser feliz. Certo. Você é uma pessoa educada, você é uma pessoa sexy, você está bem resolvido, é famoso, tudo. Então, assim, eu acho que eu só tenho coisa para te promover, entendeu? Entendi. Tem aqui, o problema é que eu sou comprometido, né? Mas não tem problema. Ah, entendi. Você quer dar uma carta por fora, assim. Não, você pode morar comigo e você dá a carta por fora. Ah, entendi. Ué, é uma paixão avassaladora. É verdade, você não precisaria mais trabalhar aí, eu sustento. Puta, aí não fala isso. Você entendeu? Você cuidaria dele. A gente, numa determinada idade, eu entendi, resolve. Não, mas eu gosto do que eu faço. É verdade. Mas ele mora com os pais até hoje, sabia? Aqui, é verdade. A gente pode fazer um anexo para os pais dele, não tem problema. Um anexo? Não, não precisa fazer anexo para os pais. Conjugado. Ou eu, meu pai e minha mãe. Cachorro. Eles vão para a caseira. Não, monta um asilo já. Não, mas eu tô de boa, Sandra. Sandra, eu não sei se você está brincando. Eu também não sei. Estou falando sério, você acha que eu ia ligar? Falar o meu nome e me expor, dizer essas coisas pro Bola, pra vocês ao vivo, que não fosse... Não, você é corajosa. Claro. Bom, a gente tem que correr atrás daquilo que acredita, né? Oh, é verdade. Eu vou fazer o seguinte. Então eu vou fazer o seguinte. Mas eu queria continuar falando com o Bola. Eu acho que você está se expondo demais. Não, mas é paixão mesmo. Você sabe que não, então eu vou fazer o seguinte. Se o Bola me permitir, eu vou dar o e-mail não, dele. Não. Eu dou o telefone. Vai pra mulher gata, Jonah Magalhães. Eu acho. Pelo menos você veja, né? Porque assim, você não pode agora ser mal educado, nem ver a foto, nem ver... Não, mas não vou ser, mas não vou dar meu e-mail no ar, né, Leon? Não, eu vou dar seu e-mail pra ela e... Bola, 58 anos, mas tá garantido. Vai que é Jonah Magalhães, conservada. Chaveca ela, bom. Olha, chaveca ela e a tua mãe. Jonah Magalhães é mais velha, mas eu tô com 58 anos, bem conservada. Tá nova. Sou Glória Maria. Orgânica. Graças a Deus, meu marido me deixou bem. Então, graças assim, a Deus. Eu acho que tem tudo. E realmente, Bola, assim, você é uma pessoa que é a minha obsessão. Tá certo. Qual é o problema, Bola? Você tá com a menina de 17. 19? Exato, você tem 40, ela tem 17. Aí cada um fica com quem quer também, né? Não, eu sei. Então não tem problema nenhum. Ela tem 50. Não tem nada, eu queria falar com Bola só se ele aceita. Você tem. Conhecer, almoçar com ela pelo menos. Não, nem almoçar, vou levar pra putinho no Starbucks. Não, você conhece. Ela manda um e-mail pra Sabrina, dá um e-mail da Sabrina, você manda uma foto pra Sabrina. Vai no conselho. A Sabrina me fala. Sandra. Sim, eu sei que você é um menino de bom gosto, que você tem. Ele, Sandra. Ele é um menino pra casar. Eu não quero casar, não. Eu quero que ele viva comigo. Você quer? Aí, já... Fica, então. Você quer sexo com Bola, é isso?
Ih, mas tá lascado. Quer tomar uma bengalada? Não, eu sei. Bom vídeo. Você... Não, ela quer sexo. Não, não, eu senti. Ela quer sexo, logo pra outra. Ela quer se divertir. Lubrificar a cabeça de rosa. Não, não é. Gracinha também. Eu acho ele bonito. Eu acho ele bonito. Parece cachorro da Sabrina. Eu acho uma pessoa inteligente, esperta. A única coisa é que quando ele só fica com as menininhas é meio complicado. Então... Ah, complicado, mas peraí, complicado pra quem? Se expor, eu resolvi, porque a gente tem que atrás daquilo que complicado pra quem? E consegui ligar pra aí, porque é super difícil. É complicado pra quem? Olha, eu vou dar o e-mail do Bola. Bola. Arroba Jovem Pan. Já chega tanta porcaria. Como é que é? Não, já chega tanta tranqueira. Peraí, então vamos fazer o seguinte. Não, mas você não, não tá pode... chamando de tranqueira. Não, né? Filho, então se ele der no ar, vai chegar muito mais, entendeu? Bola, o que que você... Cuts, Bola, então fala. Que... Você quer desligar o telefone ou desliga? Não, depois dá o e-mail pra ela. Ah, bom. Pode dar o e-mail. Pode, mas não no ar, né, meu? Mas não, então já é Daniel, arroba... Ô, Sandra, mande foto de você tomando banho de mangueira no quintal. Banho de mangueira. Você morando de biquíni. Eu vou convidar vocês depois pra virem aqui, se Bola permitir. Ah, eu acho que permite. Tudo meu irmão. Ô, Sandra, você é uma pessoa muito só. Uma sopa. Sim, né? Depois que você perde marido, aí... Não, mas você eu, pela... Tudo agora eu quero minha paixão, minha obsessão, que é o Bola. Eu sei, mas pelo que você falou, você deve ter outras pessoas atrás de você. Você deve ter outras pessoas que interessam em você. Mas eu tenho interesse no Bola. Você que não quer os outros. Ai, quando... Exatamente. Mas desde que... Você falou que seu marido morreu há 5 anos, isso. Né? E há 5 anos você vem nutrindo essa paixão. É, foi uma coisa que eu gravo o programa. A hora que passa aquele cinto, que ele tira a camisa, eu paro e olho e fico enlouquecendo. O desejo. Ainda bem que gostou de tudo. Não, é verdade. Ué, por quê, gente? Eu vou olhar pra ele. Ele é ótimo, uma pessoa muito legal. Mas sabia que tem uma comunidade de urso? O Bola. Chama Eu Gosto de Homem Urso. Não. O Bola é um homem urso. É pelo de gordinho. O Bola. Não tem problema, é conchega, tem onde pegar. Oh, ursinho. O Bola. Ursinho, nhanhã, ursinho. Vocês não entendem. Ô, Sandra, só uma coisa. Você mora num bairro bom? Sou obrigado. Moro. Nossa. A minha casa tem... o terreno tem 6 mil metros. Adorei você. Nossa, vai. Manda um e-mail rapidinho. Onde você mora? Eu moro em Alphaville. Alphaville. O zero, que é mais chique. Muito bem. Eu tenho casa em Marrakech, eu tenho casa em Acapulco. Nossa. Quer dizer, não vai ser problema, a gente vai se divertir, dinheiro não vai ser problema. Assim, se ele quiser continuar com a menina, não tem problema. Que bom, não aceitar. Um quadro com o beijo. Procura a sua barriga lá em Acapulco. Como é que é? Que bom, não aceitar. Comediante está fazendo uma barriga lá em Acapulco. Eu achei que ele vai estar comigo, ele fica... vai ser bem aceito. Então, não... Eu vou passar o e-mail do Bola para você. Eu já falei, tem duas meninas, mas elas já estão em idade... mais adulta, maiores até da menina que então, fica com bola, ele, e elas estudam fora, na Europa. Então, não, eu não tenho problema. Agora eu quero ser feliz. Agora você está sozinha, você está sozinha querendo bola na rede. Sandra, é isso aí. Sandra, mas você não tem medo? Peraí, vocês estão muito interessados. E o Bola vai dar em cima de uma das suas filhas. Você não tem medo disso? Não, sabe por quê? O dia que ele me conhecer, ele vai... Vou pular, vai cair o queixo. Vai. Você é tipo Vera Angela. Tipo Xuxa, Luísa Brunet. As duas são mais mocinhas, né? Eu a Vera Fischer é velha. Vera Fischer. Ah, a Vera Fischer é linda. É tipo Laura Cardoso? Não sei, vocês veem, depois vocês me dão a opinião. Tá agora, bom. Eu tô ligando pra falar com Bola, se ele aceita. Ana Maria Braga? Depois o Emílio passa pro troço. Eu acompanho, Bola, você no programa, na rádio, nas coisas. Eu vejo quando você tá mal-humorado, às vezes eu quero... Então é uma coisa realmente, assim, decidir...
obsessão, resolvi ligar e consegui. Muito bem. Podemos marcar um almoço? Um almoço, tá muito bem. Peraí, eu vou tocar a música, Enquanto isso, pra ir treinando, como você tá fazendo bola, compra o bulldog. É mais ou menos parecido. Um bulldoginho. Não tem como.